Olá, boa noite a todos vocês, caros diocesanos da Arquidiocese de Londrina, irmãos e irmãs na fé, queridos padres, catequistas, lideranças, todas as pessoas que participam das nossas comunidades nesta arquidiocese. Depois de um longo tempo de caminhada, aliás, o ano passado, para o Dia dos Pais, nós fazíamos aqui um pronunciamento no sentido de reabertura das igrejas, inclusive para para celebrações presenciais. Agora, um ano depois, mais uma vez, nós aqui estamos e queremos nos comunicar com você para uma atualização das orientações sobre a pandemia né, nesse dia 2 de agosto de 2021. Portanto, depois de termos refletido, termos ouvido, muito especialmente a Secretaria Estadual da Saúde, então, diante das alterações expostas nessa última resolução sobre as medidas de prevenção, monitoramento e controle da Covid-19 nas instituições religiosas, publicada no dia 30 de julho de 2021, estabelecemos. Que em todas as paróquias e capelas da arquidiocese de Londrina. Então, chamamos e somos chamados a observar. Primeiro, nas celebrações eucarísticas, o local destinado ao público deve observar a ocupação máxima de 50%, garantindo o afastamento mínimo de um metro e meio. Entre as pessoas em todas as direções. E pessoas que moram na mesma casa poderão sentar juntas no mesmo banco, ou até talvez um pouquinho mais perto um do outro, visto que já convivem no dia a dia. 2. A catequese poderá retornar seguindo as orientações da coordenação arquidiocesana. Da animação bíblico-catequética, muito especialmente a irmã Ângela e todo o grupo de coordenação da catequese ou de toda a animação bíblico-catequética da Arquidiocese de Londrina. Também as pastorais, movimentos e grupos podem retornar às atividades respeitando o limite de público de 50% e todas as medidas de distanciamento e higiene já previstas. Os encontros devem ser realizados nas igrejas e salões paroquiais. Sobre as casas de retiro, de maneira bem específica, nós voltaremos a avaliar a partir de 15 de setembro. Por enquanto, não é possível, nós não achamos produtivo ainda abrirmos também as casas de retiro devido às a, a, poucas pessoas que por enquanto ainda podemos receber nas casas de retiro. Mas no mês de setembro nós estaremos dispostos aí para reavaliarmos esta situação. 4. A participação de crianças nas celebrações está liberada. Mas fica naturalmente a critério dos pais irresponsáveis. Né? Portanto, aí uma, uma atenção deve ser dada, claro, às crianças, mas muito especialmente pelos pais. É, não consideramos que seja exatamente as lideranças da igreja que devem dizer simplesmente esse ou aquele entra ou esse ou aquele não entra na igreja. Tem que ter aí um discernimento bastante sério. Né, dos pais das crianças. O número 5, no que tange aos horários, as atividades religiosas devem observar o toque de recolher definido pelo governo do estado do Paraná no decreto 8.178 de 2021, a saber, então, das 24 horas às 5 horas da manhã. É o toque de recolher. Portanto, as nossas celebrações podem retornar aquele horário normal, né, das até 7h30, 8 horas, se for o caso, ou 20 horas melhor dizendo. Também de manhã, né, tem aí esse horário agora já bastante estendido para que todas as comunidades, afinal de contas, possam ser bem atendidas. Reforçamos. A necessidade de se prezar pela segurança, pela responsabilidade e o cumprimento dessas medidas. Não quer dizer que agora temos um decreto assinado que nós podemos deixar de lado toda a questão da segurança ou a responsabilidade que cada um deve ter, que cada pai de família, cada mãe de família. Mas também os jovens, os adolescentes precisam ter no cuidado para que não haja, digamos assim, um retrocesso nessa questão da pandemia. Aqui vai também um alerta importante: os párocos e o conselho de pastoral paroquial sintam-se autorizados a zelarem por essas normas junto a grupos que virem a desobedecê-las. É claro que a gente espera que todos, de fato, respeitem essas normas, essas orientações, assim como nós vimos em todo esse tempo como as nossas comunidades, nossas paróquias tiveram um respeito muito profundo, né, no sentido da, do, do uso da máscara, do álcool em gel, do distanciamento social, do número de pessoas da higienização também né, dos locais, das igrejas, especialmente das capelas, dos bancos, todo esse respeito que nós precisamos continuar tendo, né, para que esse esse novo normal possa de fato continuar acontecendo. Portanto, com alegria nós anunciamos esse retorno, esperando de fato. E possamos retomar pouco a pouco né, a questão pastoral, o trabalho de evangelização, o trabalho dos grupos né, grupos que rezam, grupos que se encontram para poder refletir, muito especialmente, a palavra de Deus. Aos nossos padres, né, com certeza, vai também essa recordação né, da missão que todos nós continuamos tendo diante do nosso povo. Diante do povo de Deus que a nós é confiado nas paróquias e, no meu caso, também aqui na Arquidiocese de Londrina como um todo. Desejamos que esse retorno ou que essa abertura maior possa também resultar no crescimento da nossa fé, no desenvolvimento da evangelização na Arquidiocese de Londrina. A todos, nós agradecemos muito especialmente a atenção para que, de fato, essas orientações sejam profícuas.